Prepare-se. A festa mais esperada do ano está de volta. 28ª Expo Vale, de 8 a 16 de agosto, em Juara, Mato Grosso. Uma festa de negócios com grandes expositores, leilões, rodeio profissional em touros e muita diversão. Dia 8, grande show com Zé Ricardo e Thiago. Eu nem vou perguntar com quem você quer ficar, porque se fosse eu... Dia 12, show com Leonardo. Liga lá em casa, fala que hoje eu não vou voltar. Dia 14, a arena vai tremer, com o show de Amado Batista. Princesa, a deusa da minha poesia, ternura da minha alegria. E pra fechar com chave de ouro, dia 15, show com Humberto e Ronaldo. Não fala não pra mim, bebê, senão eu morro de bebê. Shows regionais todos os dias na Acre Vale Fan Fest. E ainda, grande show de prêmios com um carro e três motos. 28ª Expo Vale. Venha viver esta emoção.